E aí galerinha, boa tarde, tudo bem? Só pra mostrar pra vocês aqui, tá? Um voo que eu vou fazer aqui, tá? Um voo insano. Só pra dar um spoiler pra vocês aqui, ó, aonde eu estou. Só mostrando um spoiler antes de fazer o voo, beleza? Tamo junto. Bora pro vídeo. Boa tarde então, né, pessoal? Bora lá fazer mais esse vídeo, né? Esse vídeo show de bola que eu fiz aqui na prainha do bairro Alvorada, né? Prainha do bairro Alvorada aqui na cidade de Guaíba, que fica do lado da CMPC, tá? CMPC Celulose. Nesse momento eu aproveitei e passei com o Neo 2 dentro desse barquinho aqui, ó. Ficou muito insano o voo. Muito top. Um barco de pesca. Muito tri. Show de bola. Eu aproveitei também e fui fazer um voozinho ali perto da fábrica ali, pra ver como é que é. Que belas imagens, ó. Que lindo esse pier aqui também, ó. Que um dronezinho proporciona pra nós, né, gente? Belas imagens, belos vídeos. Tamo junto, galera. Bora, bora. Mais aquele voozinho insano. Vou entrar aqui, ó. Entrar aqui dentro da fábrica aqui da celulose da CMPC. Bora lá. Vou saber dessas árvores. Show. Vou deixar agora vocês com esse vídeo aqui, com essas belas imagens.
É isso aí, gente. Até o próximo voo, então. Um abraço do tamanho do Rio Grande. Fui!